Muito bem, pessoal, fervendo os bastidores do Internacional. Antes eu te comunico que eu estou de máscara aqui, em função de uma, claro, obrigatoriedade que temos aí da empresa e no Brasil. Então, não posso tirar a máscara e posso até tomar uma advertência, então vou ficar de máscara aqui, tá? Pessoal, seguinte, o Internacional avança em negociações e é a cima disso que nós vamos conversar agora no nosso canal. Nicão deve ser anunciado também nos próximos dias, dois nomes encaminhados e um saindo. Vamos falar disso e muito mais a partir de agora aqui no nosso canal. Antes, para tudo, se inscreva no nosso canal, se inscreveu, beleza. Deixa o like, é importante que você registre o seu like. E ativa o sininho, porque ativando o sininho você recebe uma notificação assim que o novo vídeo estiver no ar. Pessoal, ontem foi um dia muito agitado pelas bandas do Beira-Rio, que estende por dia para o dia de hoje. Primeiro, o São Paulo está comprando 30% do passe do Patrick. Vai assinar por duas temporadas com o tricolor do Morumbi. Ah, Lacerda, esse negócio tem a ver com o Lisiero? Não há nenhuma ligação. O Inter tem, sim, interesse no Lisiero. Falei com uma fonte muito importante ontem que disse, sim, o Inter quer o Lisiero, mas são negócios distintos. O Inter tenta não envolver o Patrick nesta situação. O Patrick também não gostaria, né? O Patrick não quer permuta. Então o Inter tem respeito ao atleta, não envolve ele nesta negociação pelo Lisiero. Pelo menos é o que se diz nos bastidores. De repente, né, vai saber, o atleta não quer ser permuta, sabe como é que é esse jogador de futebol. Até os negócios podem ter a ver, mas o clube não vai divulgar em respeito ao atleta. Mas a versão que eu obtive da direção é de que não há negócios entre os dois, né? São separados os negócios. Outra situação importante do dia de hoje, desta terça-feira, é que o Nicão já tem um vídeo de despedida do Atlético Paranaense feito, deve sair a qualquer momento, de repente até sair enquanto esse vídeo for ao ar, para que o Inter aí sim possa sacramentar a sua contratação. O Inter tem o Wesley e o Nicão, dois nomes praticamente acertados, que o anúncio deve ocorrer ainda na semana, ou até diria mais, ainda nesta terça-feira. Vamos aguardar e ficar no F5 lá no Twitter do Esporte Clube Internacional. Enfim, né, o Internacional no mercado, o Internacional que ainda não decidiu, por exemplo, o que fazer com o Patrick. Agora eu estava falando na Rádio Grenal mais cedo que o Inter tem um trio final agora importante, imponente. Se tu for pensar o Internacional com o Nicão, eu nem boto o Marinho, porque o Inter ainda insiste no Marinho. O Inter não desistiu do Marinho, a informação é essa. Mas o Marinho é um jogador muito importante para o Santos. O Santos quer uma compensação financeira muito alta. Não quer só abater dívidas do Damião, né? Enfim, o Santos quer mais dinheiro. O Inter tenta alguma outra forma. A informação que eu obtive é que o Inter, até no dia de ontem, fez mais uma investida pelo Marinho. Mas vamos deixar o Marinho fora. O Inter teria um trio de ataque com Tyson, Yuri Alberto e Nicão. Eu acho que o Internacional começaria 2022 com um importante trio de ataque, né? Tu tem um problema nas laterais. Eu acho que o Moisés ainda não... tenho certeza, não renovou com o Inter, né? Mas aí o Inter teria, assim, hoje para as laterais Moisés e Heitor. Eu acho que não passa segurança esses dois. Lá na zaga, tu tem o Daniel, o Bruno Mendes e o Vitor Cuesta. Eu acho que aí tudo bem, beleza. E tem a volta do Moledo, né? Mas eu permaneceria com Daniel, Vitor Cuesta e Moledo. Acho que, Vitor Cuesta e Bruno Mendes. Eu acho que essa dupla deu muito bem o ano passado. E na minha cancha tem as indefinições, né? Hoje tu tem o Rodrigo Dourado, tem o Patrick saindo, né? Tu tem o Maurício, que pode fazer a função. Tu tem ainda o Edenilson, que negocia a saída. Mas o Inter consegue fazer, ao meu ver, uma boa reformulação no elenco e um bom time para 2022. Eu acho que não é o suficiente, por exemplo, para ganhar um Brasileirão. Porque o Brasileirão tu não pode ter só um bom time, tu tem que ter um grande elenco, e o Inter não vai montar um grande elenco. Isso é impossível, né? O Inter está com dificuldade para contratar dois ou três jogadores, mas imagina montar um elenco. Mas eu acho que para disputar de uma competição tiro curto como a Copa do Brasil pode ser que dê, né? E a Sul-Americana, que é a nossa grande esperança, eu acho que o Inter pode fazer bonito, sim.
Nesta terça tem a estreia da Copa São Paulo entre São Raimundo, mas sobre isso a gente fala no vídeo de amanhã. Abração!